Hey pessoal, eu sou o Renan e neste vídeo eu vou falar um pouco sobre o ITER. E vamos lá. Muitas pessoas já tinham me pedido para falar sobre o ITER e finalmente aqui está o vídeo. Infelizmente demorou um pouco, pois existem poucas informações sobre esse mob, mas eu acabei encontrando algumas coisas misteriosas sobre ele. Muita gente ainda não viu e nem conhece o ITER. Isso acaba sendo compreensível, porque diferente dos outros mobs, o ITER só pode aparecer no jogo se for invocado. A partir daí, a coisa começa a ficar sinistra. No Minecraft, existem apenas dois chefões, o Ender Dragon e o Wither, e encontrá-los não é uma tarefa fácil, principalmente o Wither. O fato de precisar invocar o mob deixa tudo mais tenso, e isso o torna um dos segredos do jogo, já que nem todos os jogadores sabem e nem têm interesse em conhecer o Wither. Uma coisa que me chamou a atenção é que o Wither também é conhecido como Esqueleto de Três Cabeças, e logo me veio algumas referências, como em um dos filmes da série Harry Potter, onde aparece um cachorro de três cabeças, que fica escondido. Lembrei também que ao longo dos jogos God of War aparecem cachorros de três cabeças. E segundo a Wikipédia, Cerbero, na mitologia grega, era um monstruoso cão de três cabeças que guardava a entrada do mundo inferior, o reino subterrâneo dos mortos, deixando as almas entrarem, mas jamais saírem, e despedaçando os mortais que por lá se aventurassem. Pode até parecer que eu estou indo longe demais, mas não é isso. Eu estou apenas querendo buscar possíveis referências sobre o Wither. Ainda está achando estranho? Então espera até ouvir isso. Para conseguir invocar o Wither, é necessário ter alguns itens, no mínimo sinistros, que são Areia das Almas e três crânios de Wither Skeleton. E esses dois itens são encontrados apenas no Nether. Quem não conhece o Nether vai conhecer agora. Ela é uma terra parecida com a terra que eu li anteriormente, sobre o local que o Cerbero ficava, mundo inferior e reino subterrâneo. Para deixar as coisas mais claras, veja essas imagens do Nether. Um local muito sinistro, que realmente parece um submundo, onde podemos encontrar itens que existem apenas nesta dimensão. Agora as coisas fazem um pouco mais sentido. Parece que realmente existem detalhes em comuns e referências mitológicas entre o monstro de três cabeças e o mob do Minecraft. Irado, não é mesmo? Mas voltando a falar do Wither, depois de conseguir os itens necessários para invocar o mob, você deve organizar a areia das almas em forma de T e posicionar os crânios Wither Skeleton desta maneira como eu fiz aqui. A mesma estrutura também pode ser criada de lado, mas o mob surgirá em pé, da mesma forma. Quando o último item for colocado, surgirá o chefão, ou Wither. Não pense que ele é um mob qualquer. Ao invocá-lo, ele vai demorar alguns segundos para ficar ativo. Quando esse tempo terminar, ele não vai parar de perseguir e matar todos os mobs passivos, neutros e hostis, exceto os mortos-vivos, como zumbis, esqueletos e por aí vai. Então, tenha certeza que está realmente preparado para enfrentar e deter o mob. Além de lançar bombas com formato de crânios, se o jogador for atingido por um desses ataques, ele será envenenado com um efeito chamado decomposição, que reduzirá de forma contínua a vida do jogador. É sempre bom ressaltar que as informações contidas nesse vídeo são de sites, fóruns e vídeos sobre jogos. O que eu fiz foi supor uma possível teoria a partir de informações exibidas ao longo do vídeo, como vocês viram. Em breve eu vou fazer mais vídeos sobre o Wither, mas enquanto isso eu recomendo que vocês assistam os nossos vídeos sobre o Herobrine e o Enderman. São vídeos sobre mistérios e lendas como esse, e para conferir é só clicar no primeiro link da descrição do vídeo. Aproveita e comenta aí o que você achou desse vídeo. Curtiu a teoria? Sim? Não? Deixa aí a sua opinião. E é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa o like. Também se inscreva no canal caso não seja inscrito. E fica de olho em nossas redes sociais. Os links estão na descrição. Até o próximo vídeo. Falou!